meninas e meninos, bem-vindo aqui ao mês de março. Já todos um dia abençoado aí por Deus. Para você que está entrando aqui agora no canal e ainda não é inscrito aqui no canal, aproveite e se inscreva, compartilhe aí com uma amiga, com um amigo. Já tá me seguindo lá no meu Instagram, que é @customizaçãodarrafa, para ficar bem pertinho de mim. Também te convido a estar indo no meu outro canal, que é Vlogs do Dia a Dia, dicas e receitinhas muito econômicas, que é o Dicas da Rafa. E o vídeo de hoje, gente, tá mostrando aqui o meu planner do crochê. Você já fez ou ainda não fez o seu planner no crochê? Não tá se organizando? Vou deixar o videozinho aqui pra vocês, ó, pra vocês estarem indo e fazer o seu planner. Faça aí com um caderninho velho, com folha sulfite, mas o importante é se organizar e planejar o seu dia aí com o seu crochê. Aqui no canal tem vários vídeos de dicas para você ser mais produtiva aí com o seu crochê. Vou deixar tudinho aqui na descrição do vídeo para vocês aproveitar aí e fazer uma Rafa Fricks aqui, porque tem muito vídeo interessante, muito vídeo legal. Tem gente que está entrando nova aqui no canal e ainda não conhece esses vídeos. Eu vou deixar todos aqui na descrição do vídeo e aproveita e faz uma Rafa Fricks aqui com os vídeos da Rafa. Ouvindo um barulhinho, gente, é o bebê Gustavo que tá aqui do lado da mamãe dele. Eu tô gravando o vídeo aqui e com o bebê do lado olhando ele que ele tá dormindo. Então, o barulhinho é o Gustavo. E agora, vamos aqui pro Maravilha. vídeo. Gente, eu ainda não anotei nadinha aqui, ó, no meu calendário, mas depois eu vou tá anotando tudinho que eu preciso tá fazendo aqui pra minhas encomendas e também pra minhas prontas entregas. Eu vou tá anotando tudinho aqui. Aí, aqui eu já tenho uma encomenda de um prendedor de cortina que eu tenho que estar começando a fazer minha segunda-feira, dia 1 do 3, que é tudo com sobrinhas, então por isso tá aquele preço. Aqui o controle financeiro que você precisa ter aí no seu prêmio. Minha produção de março, vou anotar tudinho que eu tô fazendo. Você consegue ver realmente quantas peças você consegue fazer no seu mês, mais organizada, né? Também tem a lista de compra que você precisa comprar. Eu já separei algumas coisinhas, um rascunho dos materiais que eu preciso comprar, que depois eu vou estar anotando tudinho aqui, porque lembrando, todo material que você vai estar comprando, ele não pode ultrapassar o que você recebeu ao mês anterior aqui das suas vendas do crochê. Então, depois eu vou estar anotando aqui certinho tudo que eu preciso comprar aqui pro meu crochê. E pro mês aqui de março, né? Eu coloquei meta de março. Eu coloquei algumas pecinhas aqui que eu quero me desafiar a tá fazendo aqui ao decorrer do meu mês de março. São poucas peças, sim, porque para quem não sabe, eu tô com um bebê recém-nascido, então é mais difícil aí para mim poder tá fazendo o meu crochê. Também tem, sou dona de casa, mãe, né, do bebê Gustavo e da Duda, e ainda faço aqui o meu crochê. Então, coloquei poucas peças aqui, ó, porque o bebê ainda tá com 2 meses. Eu não vou tá colocando muitas coisas além do que eu não consigo tá fazendo aqui ao decorrer do meu mês. Se eu conseguir fazer tudo isso aqui, eu vou ficar bem feliz, né, com esse resultado. Então, dica que eu vou te dar: se desafie, gente. Desafiar a gente mesmo, a gente se surpreende com o resultado que a gente é capaz aí no nosso dia a dia. Então, anotei aqui, gente, ó, 5 tapetinhos retangular com sobras de barbante. Para quem viu o vídeo anterior lá que eu mostrei, feito as bases, eu vou fazer 5 tapetinhos retangular. Coloquei 20 panos de pratos, os barradinhos que eu vou estar fazendo. Cada dia eu quero estar fazendo um paninho de prato. Coloquei 3 jogos de cozinha, porque eu olhei ali no meu estoque e vi que eu estou sem jogo de cozinha, né? Na verdade, eu tenho um ou dois, então eu preciso estar fazendo mais 3 jogos de cozinha. 2 jogos de banheiro de 2 peças, que saiu muito bem os jogos de banheiro de 2 peças. E agora eu quero fazer um jogo de banheiro de 3 peças para ter aqui também. 2 puxa-sacos, 4 prendedores de cortina. Aqui eu coloquei 4 kits. Rafa, o que que são esses kits? Esses kits vão variar, que eu vou estar fazendo com sobras de barbantes e eu vou montar vários kits e depois eu venho dividindo com você. Coloquei 4 kits de spa, que vai ter novidade aqui no canal. Aguardem esse kit de spa aqui, bem legalzinho, que eu vou estar fazendo. E também coloquei 5 tapetinhos com rosa, no modelo oval, né? Que, como vocês podem ver, é esse modelinho que tá aqui, ó. Lá no meu outro canal, Dicas da Rafa, eu mostrei eu fazendo aqui ele, né? Esse tapetinho, ele é super lindo, gente, super fofinho. Olha que gracinha que ficou esse tapete. Eu gostei aqui bastante desse resultado desse tapetinho. Então, quero fazer aqui, quero tá fazendo 5 tapetinhos
com essas florzinhas, que são a catavento, que tem videoaula aqui no canal, e é um modelo que ficou super lindo, gente. A medida dele ficou de 71 por 44 centímetros, ficou ótimo. E, gente, dá pra falar que esse tapetinho aqui é feito com sobrinha, gente. Tudo feito com sobrinhas. Então, vou utilizar bastante as minhas sobrinhas aqui. E ao final do meu mês, eu vou estar vindo aqui no resultado, gente. Eu vou estar anotando se eu conseguir fazer os cinco tapetinhos com sobras, se eu conseguir fazer os paninhos de prato. Vou estar anotando tudinho aqui para mim saber quantos que eu consegui aqui produzir ao decorrer aqui do meu desafio do meu mês de março. E eu consigo me desafiar, me motivar a estar fazendo o meu crochê aqui. Eu sei que é bem complicadinho, porque eu tenho minha rotina bem puxada agora com o bebê Gustavo, mas se adaptar aí conforme a nossa rotina. Então, faça a sua meta do mês de março a partir de hoje, aqui inspirada no canal da Rafa. Faça desafio aí a fazer as suas pecinhas do crochê, como eu coloquei aqui, ó. Não espere momento certo para começar. Isso mesmo, gente. Não vamos esperar o momento certo. Vamos começar hoje e agora fazendo aí a sua meta do mês Agora de que março. todas essas pecinhas, se eu conseguir produzir tudinho aqui, gente, só não coloquei aqui os quatro kits que eu ainda tenho que definir qual vai ser esses kitzinhos aqui. Então, só este aqui que eu não coloquei, mas o resto aqui, né, eu coloquei tudo. Peguei aqui a minha calculadora. Se eu conseguir produzir, gente, eu vou ganhar aí R$ 1.000, 109, tirando aqui os kitzinhos que eu vou estar fazendo. Então, gente, gostei bastante do jeito que eu me programei aqui para poder no mês de março. Vou tentar fazer aqui de acordo com a minha rotina. Espero em Deus que dê tudo certo e eu consiga produzir este valor aqui no mês de março. Quero te incentivar, te motivar, você mãezinha aí. Uma rotina aí de acordo com a sua realidade, dona de casa, mãe, né? Então, a gente tem que se adaptar aí conforme a nossa rotina. Eu espero muito que vocês façam aqui. E já vou mudar aqui a folhinha, porque eu já me programei. Sempre se programe um dia anterior, ó. E aqui, amanhã, segunda-feira, dia 1 do 3, meta do meu dia, gente. Eu tô colocando só um tapetinho aqui, pra mim ver como que eu vou me adaptar aqui, se eu vou conseguir produzir um tapete, se eu vou conseguir produzir dois. Mas a princípio eu coloquei um tapetinho retangular com sobrinha de barbante. Lembrando que eu já tenho a base pronta, então isso vai me adiantar, né? Me agilizar bastante aqui. E um barradinho em pano de prato. Pra quem não viu, vou deixar aqui, gente, a dica que eu dou sobre o barradinho de crochê, pra aquele que não vem bainha. Eu dei uma dica bem legal pra agilizar aí o andamento do barradinho seu de crochê. Então, vai lá. Então, vou me programar aqui para fazer esse tapetinho retangular e um barradinho de crochê. Venho na terça-feira de manhã mostrar para vocês aqui se eu conseguir ou não. Vou mostrar a realidade como ela é aqui de casa para poder te incentivar aí, você que está desmotivada a fazer o seu crochê. Então, lindeza, o videozinho de hoje foi esse. Eu espero que te ajude bastante aí se programar no mês de março e que você consiga fazer todas as peças que você anotar ali. Muito, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Um beijinho no coração e faz aí o seu mês de março e me marca lá no meu Instagram, que é @customizaçãodarafa, que eu vou estar adorando tá vendo aí a sua listinha. Um beijo e até o nosso próximo vídeo.